Os Lusíadas, por Luís de Camões. Edição comentada da Biblioteca do Exército Editora. Canal Leconde. Caros ouvintes, caso gostem do que será lido, adquiram o livro. E caso gostem do meu trabalho, venham auxiliá-lo. Centavos farão diferença. Caso algo valha o que aqui faço, você pode contribuir via Pix, Vaquinha, Apoia-se. Também é possível comprar livros que chegam até mim pela lista da Amazon. Caso lá não haja algum livro que você queira, basta solicitá-lo. E também curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal. Tudo isso faz diferença, ajuda na disseminação desse conhecimento e na ampliação do meu trabalho. Muito obrigada pela presença. Estamos no canto quarto. Uma boa escuta a todos. Depois de procelosa tempestade, noturna sombra e sibilante vento, traz a manhã serena claridade, esperança de porto e salvamento. Aparta o sol a negra escuridade, removendo o temor ao pensamento. Assim, no reino forte aconteceu, depois que o rei Fernando faleceu. Porque, se muitos nossos desejaram, quem os danos e ofensas vá vingando, aqueles que tão bem se aproveitaram do descuido remisso de Fernando, depois de pouco tempo o alcançaram. Joane sempre ilustre a levantando, por rei, como de Pedro único herdeiro, ainda que bastardo, verdadeiro. Ser isto ordenação dos céus, divina por sinais muito claros se mostrou. Quando em Évora a voz de uma menina, ante tempo falando, o nomeou. E, como coisa, enfim, que o céu destina, no berço o corpo e a voz a levantou. Portugal, Portugal, alcançando a mão, disse, pelo rei novo, Dom João. Alteradas então do reino as gentes, com ódio que ocupado os peitos tinha, absolutas cruezas e evidentes faz do povo o furor por onde vinha. Matando vão amigos e parentes do adúltero conde e a rainha, com quem sua incontinência desonesta, mais, depois de viúva, manifesta. Mas ele, enfim, com causa desonrado, diante dela a ferro frio morre, de outros muitos na morte acompanhado, que tudo o fogo erguido queime corre. Quem, como Astianás precipitado, sem lhe valerem ordens de alta torre, a quem ordens nem aras nem respeito, quem nu por ruas e em pedaços feito. Podem-se pôr em longo esquecimento as cruezas mortais que Roma viu, feitas do feroz Mário e do cruento Sila, quando o contrário lhe fugiu. Por isso Leonor, que o sentimento do morto conde ao mundo descobriu, fez contra a Lusitânia vir Castela, dizendo ser sua filha herdeira dela. Beatriz era a filha, que casada com o castelhano está, que o reino pede, por filha de Fernando reputada, se a corrompida fama lhe concede. Com esta voz castelada a levanta, dizendo que esta filha ao pai sucede, suas forças ajunta para as guerras de várias regiões e várias terras. Vem de toda a província, que de Umbrigo se foi já o nome derivado, das terras que Fernando e que Rodrigo ganharam do tirano e o Mauro Estado. Não estimam das armas o perigo os que cortando vão com duro arado os campos lioneses, cuja gente com os mouros foi nas armas excelente. Os vândalos, na antiga valentia ainda confiados, se ajuntavam da cabeça de toda Andaluzia, que do Guadalquivir as águas lavam. A nobre ilha também se apercebia que antigamente os tírios habitavam, trazendo por insígnias verdadeiras as hercúleas colunas nas bandeiras. Também vem lá do reino de Toledo, cidade nobre e antiga, a quem cercando o Tejo em torno vai suave e ledo, que das serras de Conca vem manando. A vós outros também não tolhe o medo, ó sorte dos galegos, do bando,
que para resistirdes vos armastes àqueles cujos golpes já provastes. Também movem da guerra as negras fúrias, a gente biscainha que carece de polidas razões e que as injúrias muito mal dos estranhos compadece. A terra de Guipúzcoa e das Astúrias, que com minas de ferro se enobrece, armou dele os soberbos matadouros, para ajudar na guerra a seus senhores. Joane, a quem do peito o esforço cresce, como a Sansão hebreu de Guedelha, posto que tudo pouco lhe parece, com os poucos de seu reino se aparelha. E, não porque conselho lhe falece, com os principais senhores se aconselha, mas só por ver das gentes as sentenças, que sempre houve entre muitos diferenças. Não falta com razões quem desconcerte da opinião de todos na vontade, em quem o esforço antigo se converte em desusada e má deslealdade, podendo o temor mais gelado, inerte, que a própria e natural fidelidade. Negam o rei e a pátria e, se convém, negarão, como Pedro, o Deus que tem. Mas nunca foi que este erro se sentisse no forte Dom Nuno Álvares, mas antes, posto que em seus irmãos tão claro o visse, reprovando as vontades inconstantes, a aquelas duvidosas gentes disse, com palavras mais duras que elegantes, a mão na espada, irado e não facundo, ameaçando a terra, o mar e o mundo. Como? Da gente ilustre portuguesa há de haver quem refuse o pátrio Marte? Como? Desta província que princesa foi das gentes na guerra em toda parte, há de sair quem negue ter defesa? Quem negue a fé, o amor, o esforço e a arte de português, e por nenhum respeito o próprio reino queira ver sujeito? Como? Não sois vós, ainda, os descendentes daqueles que, embaixo da bandeira do grande Henriques, feros e valentes, vencestes esta guerra tão guerreira? Quando tantas bandeiras, tantas gentes puseram em fugida, de maneira que 7 ilustres condes lhe trouxeram presos, afora a presa que tiveram? Com quem foram contínuos sopeados estes, de quem o estáis agora vós, por Diniz e seu filho sublimados, senão com vossos fortes pais e avós? Pois se, com seus descuidos ou pecados, Fernando em tal fraqueza assim vos pôs, torne-vos vossas forças o rei novo, se é certo que com o rei se muda o povo. Rei tendes tal que, se o valor tiverdes, igual ao rei que agora levantastes, desbaratareis tudo o que quiserdes, quanto mais a quem já desbaratastes. E se com isto, enfim, vos não moverdes do penetrante medo que tomastes, atai as mãos a vosso vão receio, que eu só resistirei ao jugo alheio. Eu só, com meus vassalos e com esta, e dizendo isto arranca-me a espada, defenderei da força dura e infesta a terra nunca de outrem sujogada. Em virtude do rei, da pátria mesta, da lealdade já por vós negada, vencerei não só estes adversários, mas quantos a meu rei forem contrários. Bem como entre os mancebos recolhidos em Canúzio, relíquias sós de Canas, já para se entregar quase movidos à fortuna das forças africanas, Cornélio moço os faz, que, compelidos da sua espada, jurem que as romanas armas não deixarão, enquanto a vida os não deixar, ou nelas for perdida. Destarte a gente força e esforça Nuno, que, com lhe ouvir as últimas razões, removem o temor frio e importuno, que gelados lhe tinha os corações. Nos animais cavalgam de Netuno, brandindo e volteando a remissões, vão correndo e gritando a boca aberta, viva o famoso rei que nos liberta! Das gentes populares, uns aprovam a guerra com que a pátria se sustinha. Uns as armas alimpam e renovam, que a ferrugem da paz gastadas tinha. Capacetes estofam, peitos provam, outros fazem vestidos de 1000 cores, com letras e tensões de seus amores. Com toda esta lustrosa companhia,
Joane forte sai da fresca Abrantes, Abrantes que também da fonte fria do Tejo logra as águas abundantes. Os primeiros armígeros regia, quem para reger eram os mui possantes, orientais exércitos, sem conto com que passava Xerxes o Helesponto. Dom Nuno Álvares, digo, verdadeiro açoite de soberbos castelhanos, como já o Fero Uno o foi primeiro para franceses, para italianos, outro também famoso cavalheiro que a ala direita tem dos lusitanos, apto para mandá-los e regê-los, Men Rodrigues se diz de Vasconcelos. E da outra ala, que a esta corresponde, Antão Vasques de Almada é capitão, que depois foi de Abranches nobre conde. Das gentes vai regendo a sestra mão. Logo na retaguarda não se esconde das esquinas e castelos o pendão, com Joane, rei forte em toda parte, que escurecendo o preço vai de Marte. Estavam pelos muros temerosas e de um alegre medo quase frias, rezando as mães, irmãs, damas e esposas, prometendo jejuns e romarias. Já chegam as esquadras belicosas, defronte das inimigas companhias, que com grita grandíssima os recebem, e todas grande dúvida concebem. Respondem as trombetas mensageiras, pífaros sibilantes e atambores. Alferezes volteiam as bandeiras, que variadas são de muitas cores. Era no seco tempo que nas eiras Ceres o fruto deixa aos lavradores. Entra em Ástria o sol, no mês de agosto, Baco das uvas tira o doce mosto. Deu sinal a trombeta castelhana, horrendo fero, ingente e temeroso. Ouviu-o o monte Artabro, e Guadiana, atrás, tornou as ondas de medroso. Ouviu o Douro e a terra transtagana. Correu ao mar o Tejo duvidoso. E as mães que o som terrível escutaram, aos peitos os filhinhos apertaram. Quantos rostos ali se vêem sem cor, que ao coração acode o sangue amigo, que nos perigos grandes o temor é muitas vezes maior que o perigo. E se o não é, parece-o que o furor de entender ou vencer o duro inimigo faz não sentir que é perda grande e rara dos membros corporais da vida cara. Começa-se a travar a incerta guerra. De ambas partes se move a primeira ala. Uns leva à defensão da própria terra, outros às esperanças de ganhá-la. Logo o grande Pereira, em quem se encerra todo o valor, primeiro se assinala. Derruba e encontra a terra, enfim semeia, dos que a tanto desejam, sendo alheia. Já pelo espessoar, os estridentes farpões, setas e vários tiros voam. Debaixo dos pés duros dos ardentes cavalos treme a terra, os vales soam. Despedaçam-se as lanças, e as frequentes quedas com as duras armas tudo atroam. Recrescem os inimigos sobre a pouca gente do Fero Nuno, que os apouca. Eis ali seus irmãos contra ele vão, caso feio e cruel, mas não se espanta, que menos é querer matar o irmão quem contra o rei e a pátria se alevanta. Destes arrenegados, muitos são no primeiro esquadrão, que se adianta contra irmãos e parentes, caso estranho, quais nas guerras civis de Júlio e Magno. Ó tu, Sertório, ó nobre Coriolano, Catilina e vós outros dos antigos, que contra vossas pátrias, com profano coração, vos fizestes inimigos, se lá no reino escuro de Sumano receberdes gravíssimos castigos, dizei-lhe que também dos portugueses alguns traidores houve algumas vezes. Rompem-se aqui dos nossos os primeiros, tantos dos inimigos a eles vão. Está ali Nuno, pelo qual pelos outeiros da seita está o fortíssimo leão, que cercado se vê dos cavaleiros, que os campos vão correr de Tutuão. Perseguem-nos com as lanças, e ele, iroso, torvado um pouco está, mas não medroso. Com torva vista os vê, mas a natura ferina e a ira não lhe compadecem que as costas dê.
mas antes, na espessura das lanças, se arremessa, que recrescem. Tal está o cavaleiro, que a verdura tinge com sangue alheio. Ali perecem alguns dos seus, que um ânimo valente perde a virtude contra tanta gente. Sentiu Joane a afronta que passava Nuno, que, como sabe o capitão, tudo corria e via e a todos dava, com presença e palavras, coração. Qual parida leoa, fera e brava, que os filhos, que no ninho sós estão, sentiu que, enquanto o pasto lhe buscara, o pastor de Massilia lhe os furtara. Corre raivosa e frene, e com bramidos os montes 7 irmãos atroa e abala. Tal Joane, com outros escolhidos dos seus, correndo acode à primeira ala. Ó fortes companheiros, ó subidos cavalheiros, a quem nenhum se iguala, defendei vossas terras, que a esperança da liberdade está na vossa lança. Vedes-me aqui, rei vosso e companheiro, que entre as lanças e setas e os arneses dos inimigos corro e vou primeiro. Pelejai, verdadeiros portugueses. Isto disse o magnânimo guerreiro, e sopesando a lança 4 vezes, com força atira. E deste único tiro, muitos lançaram o último suspiro. Porque eis os seus, acesos novamente d'uma nobre vergonha e honroso fogo, sobre qual mais, com ânimo valente, perigos vencerá do márcio jogo, porfiam. Tinge o ferro o fogo ardente, rompem malhas primeiro e peitos logo, assim recebem junto e dão feridas, como a quem já não dói perder as vidas. A muitos mandam ver o estígio lago, em cujo corpo a morte e o ferro entrava. O mestre morre ali de Santiago, que fortissimamente pelejava. Morre também, fazendo grande estrago, outro mestre cruel de Calatrava. Os Pereiras também, arrenegados, morrem, arrenegando o céu e os fados. Muitos também do vulgo vil, sem nome vão, e também dos nobres ao profundo, onde o trifalce cão perpétua fome tem das almas que passam deste mundo. E porque mais aqui se amansa e dorme a soberba do inimigo furibundo, a sublime bandeira castelhana foi derrubada aos pés da Lusitana. Aqui a fera batalha se encruesse, com mortes, gritos, sangue e cutiladas. A multidão da gente que perece tem as flores da própria cor mudadas. Já as costas dão e as vidas, já falece o furor e sobejam as lançadas. Já de Castela o rei desbaratado se vê, e de seu propósito mudado. O campo vai deixando ao vencedor, contente de lhe não deixar a vida. Seguem-nos os que ficaram, e o temor lhe dá não pés, mas asas à fugida. Encobrem no profundo peito a dor da morte, da fazenda despendida, da mágoa da desonra e triste nojo de ver outrem triunfar de seu despojo. Alguns vão maldizendo e blasfemando do primeiro que guerra fez no mundo. Outros a sede dura vão culpando do peito cobiçoso e sitibundo, que, por tomar o alheio, o miserando povo aventura as penas do profundo, deixando tantas mães, tantas esposas sem filhos, sem maridos, desditosas. O vencedor Joane esteve os dias acostumados no campo, em grande glória. Com ofertas depois e romarias, as graças deu a quem lhe deu vitória. Mas Nuno, que não quer por outras vias entre as gentes deixar de si memória, senão por armas sempre soberanas, para as terras se passa transtaganas. Ajuda o seu destino de maneira que fez igual o efeito ao pensamento, porque a terra dos vândalos, fronteira, lhe concede o despojo e o vencimento. Já de Sevilha a bética bandeira e de vários senhores, num momento se lhe derruba aos pés, sem ter defesa, obrigados da força portuguesa.
Destas e outras vitórias longamente eram os castelhanos oprimidos, quando a paz, desejada já da gente, deram os vencedores aos vencidos, depois que quis o padre onipotente dar os reis inimigos por maridos às duas ilustríssimas inglesas, gentis, formosas, implícitas princesas. Não sofre o peito forte, usado à guerra, não ter inimigo já a quem faça dano. E assim, não tendo a quem vencer na terra, vai cometer as ondas do oceano. Este é o primeiro rei que se desterra da pátria por fazer que o africano conheça, pelas armas, quando excede a lei de Cristo, a lei de Mafamed. Eis 1000 nadantes aves, pelo argento da furiosa Tétis inquieta, abrindo as pandas asas vão ao vento, para onde Alcides pôs a extrema meta. O monte Abila e o nobre fundamento de Ceita toma, e o torpe Maometa deita fora, e segura toda a Espanha da Juliana, má e desleal manha. Não consentiu a morte tantos anos, que de herói tão ditoso se lograsse Portugal, mas os coros soberanos do céu supremo quis que povoasse. Mas, para a defensão dos lusitanos, deixou quem o levou que governasse e aumentasse a terra mais que dantes. Ínclita geração, altos infantes. Não foi do rei Duarte tão ditoso o tempo que ficou na suma alteza, que assim vai alternando o tempo iroso, o bem com o mal, o gosto com a tristeza. Quem viu sempre um estado deleitoso? Ou quem viu uma infortuna haver firmeza? Pois ainda neste reino e neste rei não usou ela tanto desta lei? Viu ser cativo o santo irmão Fernando, que a tão altas empresas aspirava, que, por salvar o povo miserando, cercado, ao Sarraceno se entregava. Só por amor da pátria está passando a vida, de senhora feita escrava, por não se dar por ele a forte seita. Mas o público bem que o seu respeita. Codro, porque o inimigo não vencesse, deixou antes vencer da morte a vida. Régulo, porque a pátria não perdesse, quis mais a liberdade ver perdida. Este, porque se Espanha não temesse, a cativeiro eterno se convida. Codro nem Cúrcio, ouvido por espanto, nem os décios leais fizeram tanto. Mas Afonso, do reino único herdeiro, nome em armas ditoso em nossa espéria, que a soberba do bárbaro fronteiro tornou em baixa a humílima miséria, fora por certo invicto cavaleiro, se não quisera ir ver a terra ibéria. Mas África dirá ser impossível, poder ninguém vencer o rei terrível. Este pôde colher as maçãs de ouro que somente o Teríntio colher pôde. Do jugo que lhe pôs, o bravo mouro a serviço ainda agora não sacode. Na fronte a palma leva, e o verde louro, das vitórias do bárbaro, que acode a defender Alcácer, forte vila, Tanger e populoso, e a dura Arzila. Porém elas, enfim, por forças entradas, os muros abaixaram de diamante as portuguesas forças, costumadas a derrubar enquanto achem diante. Maravilhas em armas, extremadas e de escritura dinas elegantes, fizeram cavaleiros nesta empresa, mais afinando a fama portuguesa. Porém depois, tocado de ambição e glória de mandar, amar e bela, vai cometer Fernando de Aragão sobre o potente reino de Castela. Ajunta-se a inimiga multidão das soberbas e várias gentes dela, desde Cádiz ao Alto Perineu, que tudo ao rei Fernando obedeceu. Não quis ficar nos reinos ocioso o mancebo Joane, e logo ordena de ir ajudar o pai ambicioso, que então lhe foi ajuda não pequena. Saiu-se, enfim, do transe perigoso, com fronte não torvada, mas serena.
desbaratado o pai sanguinolento, mas ficou duvidoso o vencimento. Porque o filho, sublime e soberano, gentil, forte, animoso cavalheiro, nos contrários fazendo imenso dano, todo um dia ficou no campo inteiro. Desta arte foi vencido Otaviano e Antônio vencedor, seu companheiro, quando daqueles que César mataram, nos filípicos campos se vingaram. Porém, depois que a escura noite eterna Afonso aposentou no céu sereno, o príncipe que o reino então governa foi Joane, segundo o rei Terzeno. Este, por haver fama sempiterna, mais do que tentar pôde o homem terreno, tentou, que foi buscar na roxa aurora os términos, que eu vou buscando agora. Manda seus mensageiros, que passaram Espanha, França e Itália celebrada, e lá no ilustre porto se embarcaram, onde já foi Partênope enterrada, Nápoles, onde os fados se mostraram, fazendo a várias gentes subjugada, por ilustrar no fim de tantos anos, com senhorio de ínclitos hispanos. Pelo mar alto sículo navegam, vão-se as praias de Rhodes arenosas, e dali as ribeiras altas chegam, que com morte de Magno são famosas. Vão a Mênfis, e as terras que se regam das enchentes nilóticas ondosas. Sobem a Etiópia sobre Egito, que de Cristo lá guarda o santo rito. Passam também as ondas eritreas, que o povo de Israel sem nau passou. Ficam-lhe atrás as serras nabateas, que o filho de Ismael com o nome ornou. As costas odoríferas sabéas, que a mãe do belo Adonis tanto honrou, cercam com toda a Arábia descoberta, feliz, deixando a pétrea e a deserta. Entram no estreito Pérsico, onde dura da confusa Babel ainda a memória. Ali com Tigre e Eufrates se mistura, que as fontes onde nascem têm por glória. Dali vão em demanda da água pura, que causa ainda será de larga história, do Indo pelas ondas do oceano, onde não se atreveu passar Trajano. Viram gentes incógnitas e estranhas, da Índia, da Carmânia e Gedrosia, vendo vários costumes, várias manhas, que cada região produz e cria, mas de vias tão ásperas, tamanhas, tornar-se facilmente não podia. Lá morreram, enfim, e lá ficaram, que a desejada pátria não tornaram. Parece que guardava o claro céu a Manuel e seus merecimentos, esta empresa tão árdua, que o moveu a subidos e ilustres movimentos. Manuel, que a Joane sucedeu no reino e nos altivos pensamentos, logo como tomou do reino cargo, tomou mais a conquista do mar largo. O qual, como do nobre pensamento daquela obrigação que lhe ficara de seus antepassados, cujo intento foi sempre acrescentar à terra cara, não deixasse de ser um só momento conquistado, no tempo que a luz clara foge e as estrelas nítidas que saem, a repouso convidam quando caem. Estando já deitado no áureo leito, onde imaginações mais certas são, revolvendo contínuo no conceito de seu ofício e sangue a obrigação. Os olhos lhe ocupou o sono aceito, sem lhe desocupar o coração, porque tanto que laço se adormece, Morfeu em várias formas lhe aparece. Aqui se lhe apresenta que subia, tão alto que tocava a prima esfera, donde diante vários mundos via, nações de muita gente, estranha e fera. E lá bem junto donde nasce o dia, depois que os olhos longos estendera, viu de antigos, longínquos e altos montes nascerem duas claras e altas fontes. Aves agrestes, feras e alimárias, pelo monte selvático habitavam, 1000 árvores silvestres e ervas várias, o passo e o trato as gentes atalhavam. Estas duras montanhas, adversárias de mais conversação, por si mostravam que, desde que Adão pecou aos nossos anos,
não as romperam nunca pés humanos. Das águas se lhe antolha que saíam, por ele os lagos passos inclinando, dois homens, que mui velhos pareciam. De aspecto, ainda que agreste, venerando. Das pontas dos cabelos lhe saíam gotas, que o corpo todo vão banhando. A cor da pele baça e denegrida, a barba hirsuta, intonsa, mas comprida. D'ambos de dois a fronte coroada, ramos não conhecidos e ervas tinha. Um deles a presença atrás cansada, como quem de mais longe ali caminha. E assim a água, com ímpeto alterada, parecia que doutra parte vinha, bem como Alfeu de Arcádia, em Siracusa, vai buscar os abraços de Aretusa. Este, que era o mais grave na pessoa, destarte para o rei de longe brada: ó tu, a cujos reinos e coroa grande parte do mundo está guardada, nós outros, cuja fama tanto voa, cuja cerviz bem nunca foi domada, te avisamos que é tempo que já mandes a receber de nós tributos grandes. Eu sou o ilustre Ganges, que na terra celeste tenho o berço verdadeiro. Estouto é indo, rei que nesta terra que vês seu nascimento tem primeiro. Custar-te-emos contudo dura guerra, mas insistindo tu por derradeiro, com não vistas vitórias, sem receio, a quantas gentes vês, porás o freio. Não disse mais o rio ilustre e santo, mas ambos desaparecem num momento. Acorda Emanuel com um novo espanto e grande alteração de pensamento. Estendeu nisso Febo e o claro manto, pelo escuro hemisfério sonolento. Veio a manhã no céu pintando as cores de pudibunda rosa e roxas flores. Chama o rei os senhores a conselho e propõe-lhe as figuras da visão. As palavras que diz do santo velho, que a todos foram grande admiração. Determinam o náutico aparelho para que, com sublime coração, vá a gente que mandar cortando os mares a buscar novos climas, novos ares. Eu, que bem mal cuidava que em efeito se pusesse o que o peito me pedia, que sempre grandes coisas desse jeito pressago o coração me prometia, não sei por que razão, por que respeito, ou por que bom sinal que em mim se via, me põe o ímpeto rei nas mãos a chave deste cometimento grande e grave. E com rogo e palavras amorosas, que é um mando nos reis que a mais obriga, me disse: as coisas árduas e lustrosas se alcançam com trabalho e com fadiga. Faz as pessoas altas e famosas a vida que se perde e que periga, que, quando ao medo infame não se rende, então, se menos dura, mais se estende. Eu vos tenho entre todos escolhido para uma empresa, qual a vós se deve, trabalho ilustre, duro e esclarecido. O que eu sei, por que me vos será leve. Não sofri mais, mas logo, ó rei subido, aventurar-me a ferro, a fogo, a neve é tão pouco por vós, que mais me pena ser esta vida coisa tão pequena. Imaginai tamanhas aventuras, quais Eristeu a Alcides inventava, o leão Cleoneu, árpias duras, o porco de Erimanto, a hidra brava, descer enfim as sombras vãs e escuras, onde os campos de Dite e a estige lava, porque o maior perigo a mor afronta. Por vós, ó rei, o espírito e carne é pronta. Com mercês suntuosas me agradece, e com razões me louva esta vontade, que a virtude louvada vive e cresce, e o louvor altos casos persuade. A acompanhar-me logo se oferece, obrigado de amor e de amizade, não menos cobiçoso de honra e fama, o caro irmão Paulo da Gama.
mas se me ajunta Nicolau Coelho, de trabalhos mui grão sofredor. Ambos são de valia e de conselho, de experiência em armas e furor. Já de manceba gente me aparelho, em que cresce o desejo do valor, todos de grande esforço, e assim parece quem a tamanhas coisas se oferece. Foram de Emanuel remunerados, porque com mais amor se apercebem, e com palavras altas animados, para quantos trabalhos sucedessem. Assim foram os Minias ajuntados, para que o véu dourado combatessem, na fatídica nau, que ousou primeira tentar o mar Eusínio, aventureira. E já no porto da ínclita Uliceia, com alvoroço nobre e com desejo, onde o licor mistura e branca aérea com salgado Netuno e doce tejo, as naus prestes estão, e não refreia temor nenhum o juvenil despejo, porque a gente marítima e a de Marte estão para seguir-me a toda parte. Pelas praias vestidos os soldados de várias cores vêm a várias artes, e não menos de esforço aparelhados para buscar do mundo novas partes. Nas fortes naus os ventos sossegados ondeiam os aéreos estandartes. Elas prometem, vendo os mares largos, de ser no Olimpo estrelas como as de Argos. Depois de aparelhados desta sorte, de quanto tal viagem pede e manda, aparelhamos a alma para a morte, que sempre aos nautas ante os olhos anda. Para o sumo poder, que a etérea corte sustenta só com a vista veneranda, imploramos favor que nos guiasse, e que nossos começos aspirasse. Partimos assim do santo templo, que nas praias do mar está assentado, que o nome tem da terra, por exemplo, donde Deus foi em carne ao mundo dado. Certifico-te, ó Rei, que se contemplo como fui destas praias apartado, cheio dentro de dúvida e receio, que apenas nos meus olhos ponho o freio. A gente da cidade aquele dia, uns por amigos, outros por parentes, outros por ver somente, concorria, saudosos na vista e descontentes. E nós, com a virtuosa companhia de 1000 religiosos diligentes, em procissão solene a Deus orando, para os batéis viemos caminhando. Então longo caminho duvidoso, por perdidos as gentes nos julgavam, as mulheres com choro piedoso, os homens com suspiros que arrancavam. Mães, esposas, irmãs, que o temeroso amor mais desconfia, acrescentavam a desesperação e frio medo de já não nos tornar a ver tão cedo. Qual vai dizendo, ó filho, a quem eu tinha só para refrigério e doce amparo desta cansada já velhice minha, que em choro acabará penoso e amaro, por que me deixas, mísera e mesquinha? Por que de mim te vás, ó filho caro, a fazer o funéreo enterramento, onde sejas de peixes mantimento? Qual em cabelo? Ó doce, amado esposo, sem quem não quis amor que viver possa, por que eis aventurar ao mar iroso essa vida que é minha e não é vossa? Como, por um caminho duvidoso, vos esquece a afeição tão doce nossa, nosso amor, nosso vão contentamento, quereis que com as velas leve o vento? Nestas e outras palavras que diziam de amor e de piedosa humanidade, os velhos e os meninos a seguiam, em quem menos esforço põe a idade. Os montes de mais perto respondiam, quase movidos de alta piedade. A branca área as lágrimas banhavam, que em multidão com elas se igualavam. Nós outros, sem a vista levantarmos, nem a mãe nem a esposa neste estado, por nos não magoarmos ou mudarmos de propósito firme começado, determinei de assim nos embarcarmos, sem o despedimento costumado, que, posto que é de amor usança boa, a quem se aparta ou fica, mais magoa. Mas um velho, de aspecto venerando, que ficava nas praias,
entre a gente, postos em nós os olhos, meneando 3 vezes a cabeça descontente, a voz pesada um pouco a levantando, que nós no mar ouvimos claramente, com o saber só de experiências feito, tais palavras tirou do esperto peito. Ó glória de mandar! Ó vã cobiça desta vaidade a quem chamamos fama! Ó fraudulento gosto, que se atiça com uma aura popular! Que honra se chama! Que castigo tamanho, hein? E que justiça fazes no peito vão que muito te ama! Que mortes, que perigos, que tormentas, que crueldades neles experimentas. Dura inquietação d'alma e da vida, fonte de desamparos e adultérios, sagaz consumidora conhecida de fazendas, de reinos e de impérios, chamam-te ilustre, chamam-te subida, sendo dina de infames vitupérios, chamam-te fama e glória soberana, nomes com quem se o povo nécio engana. E a que novos desastres determinas de levar estes reinos e estas gentes, hein? Que perigos, que mortes lhe destinas, debaixo de algum nome preeminente? Que promessas de reinos e de minas douro, que lhe farás tão facilmente? Que famas lhe prometerás? Que histórias, que triunfos, que palmas, que vitórias! Mas, ó tu, geração daquele insano cujo pecado e desobediência, não somente do reino soberano, te pôs neste desterro e triste ausência, mas ainda d'outro estado, mais que humano, da quieta e da simples inocência, idade d'ouro tanto te privou, que na de ferro e de armas te deitou. Já que nesta gostosa vaidade tanto enlevas a leve fantasia, já que a bruta crueza e feridade puseste nome esforço e valentia, já que prezas em tanta quantidade o desprezo da vida, que devias de ser sempre estimada, pois que já temeu tanto perdê-la quem a dá, não tens junto contigo o ismaelita, com quem sempre terás guerras sobejas? Não segue ele do Arábio a lei maldita? Se tu pela de Cristo só pelejas? Não tens cidades 1000, terra infinita, se terras e riqueza mais desejas? Não é ele por armas esforçado, se queres por vitórias ser louvado? Deixas criar às portas o inimigo, por ires buscar outro de tão longe, por quem se despovoe o reino antigo, se enfraqueça e se vá deitando a longe. Buscas o incerto e incógnito perigo, porque a fama te exalte e te lisonje chamando-te Senhor, com larga cópia da Índia, Pérsia, Arábia e da Etiópia. Ó maldito o primeiro que no mundo, nas ondas, vela pois em seculenho, dino na eterna pena do profundo, se é justa a lei que sigo e tenho. Nunca juízo algum, alto e profundo, nem cítara sonora ou vivo engenho, te dê por isso fama nem memória, mas contigo se acabe o nome e a glória. Trouxe o filho de Jápito do céu o fogo que ajuntou ao peito humano, fogo que o mundo em armas acendeu, em mortes, em desonras, grande engano. Quanto melhor nos fora, prometeu, e quanto para o mundo menos dano, que a tua estátua ilustre não tivera fogo de altos desejos que a movera. Não cometera o moço, miserando, o carro alto do pai, nem o ar vazio, o grande arquiteto com o filho dando, um nome ao mar e o outro fama ao rio. Nenhum cometimento alto e nefando por fogo, ferro, água, calma e frio, deixa intentado a humana geração. Mísera sorte, estranha condição.